Polícia prendeu um dos suspeitos de assassinar o publicitário Laírson Kunzler. Outros dois estão foragidos. Imagens de câmeras de segurança e uma testemunha ajudaram a identificar os criminosos. Ele foi morto a tiros quando chegava em casa na Zona Sul de Porto Alegre. Jaerson Martins de Oliveira, de 41 anos, é apontado como autor dos tiros que mataram o publicitário. Ele cumpria pena no regime semiaberto por latrocínio. Ele foi preso em um albergue aqui em Porto Alegre. Há 10 anos, participou de um latrocínio a um advogado. E 10 anos antes, ele deixou também um profissional, um advogado, que tinha dois filhos, um com 7 anos, outro com menos de 2 meses. Então deixou dois órfãos, deixou uma família enlutada e a gente vê isso se repetir. Além dele, a polícia busca encontrar Rogério Laurentino, que aparece nessas imagens. Ele é um olheiro que fica atrás do publicitário dentro da agência do Itaú, no bairro Moinhos de Vento, enquanto é realizado o saque. Inclusive, foi percebido pelo publicitário. Kunzler levou cerca de 20 minutos dentro da agência. O terceiro envolvido é Claudiomiro dos Santos Vaz, que aparece falando ao telefone. É ele quem pilota a moto usada na ação. Imagens de câmeras de rua mostram a moto e um Scenic seguindo o carro do publicitário. As imagens são da agência onde ocorreu o saque de estabelecimentos que ficam ali perto, além da EPTC. Elas ajudaram a polícia a acompanhar o passo a passo da ação. Esse material e o depoimento de uma testemunha foram fundamentais para a identificação dos criminosos. No momento que esse cidadão para o veículo com o intuito de ajudar, porque achou que era um acidente, primeiramente, ele se depara com um criminoso que aponta uma arma para ele, numa distância menor de 10 metros. E era quem? Para nossa sorte, o autor do latrocínio. A polícia não descarta o envolvimento de outras pessoas no crime. O assassinato aconteceu no dia 24 de fevereiro. O publicitário foi abordado quando chegava no condomínio onde morava. Ele acelerou o veículo quando foi abordado pelos criminosos. Os bandidos dispararam 5 tiros e fugiram, levando R$ 44 mil.